distância ingrata que está nos separando. Hoje a gente vai te contar a história do cantor Paulo Sérgio, uma voz inigualável, um dos maiores cantores que passou por esse planeta, por esse Brasil. Eu sou um grande fã dele e a gente foi lá no túmulo dele, lá no cemitério do Caju, lá no Rio de Janeiro. Eu e o Edson Vander, grande artista. Fique até o final do vídeo para você conhecer a trajetória verídica, verdadeira do cantor Paulo Sérgio. Vamos lá, bora começar. Foi um grande amor, mas foram tantas brigas. Olá, eu sou o DJ Daneri e hoje você vai conhecer a trajetória musical e de vida do cantor Paulo Sérgio, uma das vozes mais bonitas que já passou por esse país, como eu falei no começo do vídeo. Cara, canções inesquecíveis, muitas músicas, são muitas, milhares. Então, fique aí, bora recordar esse grande artista. Mas antes, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. É muito importante. Bora pro vídeo, bora pra cima! Paulo Sérgio de Macedo, mais conhecido como Paulo Sérgio, nasceu no dia 10 de março de 1944, na cidade de Alegre, no estado do Espírito Santo. Rapaz, ele é capixaba. O cantor e compositor capixaba iniciou sua carreira em 1968. Já foi logo estourado, lá no Rio de Janeiro, lançando o compacto com sucesso A Última Canção. Ouve aí, ouve um trecho. Esta é a última canção. O disco obteve sucesso imediato e vendeu cerca de 60 mil cópias em apenas 3 semanas, transformando seu intérprete em um fenômeno de venda de discos. Ele vendia discos igual água. Paulo Sérgio é uma voz inigualável. A respeito da curta carreira, Paulo Sérgio lançou 13 discos e algumas coletâneas. É isso mesmo, obtendo vendagens superiores a 10 milhões de cópias em apenas 12 anos de carreira. Paulo Sérgio foi o cantor que nunca conheceu o fracasso e não teve fase de decadência. Ele foi o primeiro filho do alfaiate Carlos Beate e de Hilda Paula de Macedo. Paulo Sérgio, se não tivesse se manifestado como cantor, não quero cantar, eu acho que ele se daria bem como um alfaiate. Haja vista que aos 10 anos frequentava a alfaiataria do pai, aprendendo os primeiros segredos da agulha e da tesoura. Ele ia lá, pai, deixa eu pegar a agulha aqui. Começava, pá, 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 pá. Cortava tudo, fazia tudinho. Porém, a veia artística já se desenhava cedo. Aos 6 anos de idade, quando em sua cidade natal Alegre, apareceram as caravanas de artistas de emissoras de rádio, lá do Rio de Janeiro. Paulo Sérgio participou, ao fim do espetáculo, de um mini curso de calouros. Aí, meu compadre, ele mostrou seu talento. Foi escolhido o melhor dentre vários concorrentes, passando a ser requisitado como atração especial em todas as festinhas da Pequena Alegre, lá da sua cidade. Qualquer coisinha, Paulo Sérgio. Batizado, Paulo Sérgio. Aniversário, Paulo Sérgio. Churrascada, Paulo Sérgio. E assim ele foi fazendo seu caminho na música. Ao chegar no Rio de Janeiro, para onde a família se mudou em meados de 1950, a trajetória do menino Paulo ganhou uma reviravolta, ganhou outra situação. Ele estudou no Colégio Pedro II e morava em Brás de Pina, na zona norte carioca, quando terminou o ginásio. Aos 15 anos, foi trabalhar em uma loja no bairro de Bom Sucesso. Eu não sei se foi coincidência essa situação que eu vou te contar agora. Era uma loja de discos e eletrodomésticos, chamada Casas Rei da Voz. Rapaz, ele era um rei da voz também. Como ele tocava bem violão, logo os amigos o incentivaram e Paulo Sérgio começou a mostrar suas composições. I know, I said that I was leaving. Os anos 60 sacudiu a juventude e Paulo Sérgio fez seu batismo no programa Hoje é Dia de Rock, comandado por Jair de Taumaturgo. Posteriormente, passaria ainda por muitos outros programas de calouros, como o Clube do Rock, do compositor Rossini Pinto. Inclusive, a história do Rossini está aqui no canal, você pode assistir. Onde muitos outros artistas iriam se apresentar. Em 1966, no filme Na Onda do Iê Iê Iê, Paulo Sérgio aparece como calouro do apresentador Chacrinha, cantando a canção Sentimental Demais, de Jair Amorim e Evaldo Gouveia. Sentimental eu sou.
Em 1967, uma nova e grande oportunidade de Paulo Sérgio surgiu quando um amigo seu foi convidado para realizar testes na gravadora Cara Velha, do empresário Renato Caetani. Paulo então prontificou-se a acompanhar o amigo ao violão, que infelizmente não teve sorte. Durante um teste, Álvaro Menezes, você já ouviu falar dele? Ele foi integrante do conjunto Os Selvagens e que era responsável por descobrir novos talentos da Jovem Guarda para a gravadora Cara Velha. Constatou que Paulo Sérgio também cantava e ele manifestou interesse em ouvir algumas de suas composições. Álvaro falou pro Paulo assim: Paulo, mostra algumas de suas canções. A Cara Velha está precisando de novos talentos. Eu preciso ouvir. Cante, cante. Você me mostra? Claro, seu Álvaro. Mostro sim. Eu tenho várias. Eu vou mostrar todas para você. Fechado? E assim foi feito. Álvaro ficou impressionado com a voz e o talento do Paulo Sérgio. Sei que minhas qualidades cobrem meus defeitos. Álvaro assegurou a Renato Caetani, seu tio, que Paulo Sérgio seria sucesso absoluto. E assim o contrato foi prontamente assinado. Mas o sucesso veio mesmo antes de gravar. Álvaro o levou várias vezes ao programa Haroldo de Andrade na TV Excélsio. E o auditório vinha abaixo ao ouvi-lo cantar Benzinho, que ainda nem havia sido gravada. Benzinho. Paulo Sérgio tornou-se muito amigo de Álvaro, para quem pedia muitos conselhos sobre diversos assuntos, sobre dinheiro, sobre romance, sobre músicas, sobre tudo, até mesmo sobre os seus primeiros carrões, um Mustang e um Cadillac presidencial. É igual, Álvaro, posso comprar? É igual, compra, mano, tá fazendo sucesso, compra lá. E assim foi feito. Na época, o motorista de Paulo Sérgio, sabe quem era? Hã? Tony D'Amito, o qual, tempos depois, também gravou um disco com a ajuda de Paulo Sérgio e Álvaro. E eu vou contar a história do Tony D'Amito aqui, cara. Tá aqui, um grande artista também. Após alguns dias, Paulo Sérgio gravou um compacto simples, que continha as músicas Benzinho e Lagartinha. Eu fui ver no sítio uma lagarta infernal. A sua afirmação definitiva deu-se com o lançamento de 1968. Do primeiro disco, denominado Paulo Sérgio Volume 1, que alavancado pelo sucesso A Última Canção, que vendeu 300 mil cópias na época. Esta é a última canção para o diabo, os conselhos de vocês. Sorri, meu bem, não chore mais. Paralelo ao sucesso meteórico de Paulo Sérgio, surgiu a acusação que ele era um mero imitador do cantor Roberto Carlos. Então, ídolo incontestavelmente da juventude, dada a semelhança do timbre vocal. Como contrapartida, naquele mesmo ano, Roberto Carlos lançaria o álbum O Inimitável. Ainda em 1968, Paulo Sérgio se defende sobre as acusações de mero imitador e em entrevistas ao radialista Antônio Aguilar, admite ser fã de Roberto Carlos e diz que estava somente buscando seu lugar no cenário musical brasileiro e que seu timbre de voz ser parecido com o de Roberto Carlos era uma simples coincidência só. Muita gente se preocupa em saber se eu imito ou não o grande ídolo Roberto Carlos, de quem sou fã. Não me preocupo em imitar Roberto Carlos, porque cada um de nós deve realmente adquirir sua própria personalidade. Não sei o que faço. A minha vida é uma luta sem fim. Já no final da década de 60, com o fim do movimento da Jovem Guarda, foi contratado exclusivo por Silvio Santos para integrar o elenco fixo de cantores do extinto programa Os Galãs Cantam e Dançam. Apesar de nunca ter pisado no palco do programa Jovem Guarda, chegou a se apresentar com Roberto Carlos no programa Os Galãs Cantam e Dançam, pois Roberto, na época, não era contratado por nenhuma emissora. Também era convidado de Silvio Santos. Quando você falou que me amava. Do sucesso inicial, advieram muitas propostas. Vieram propostas de tudo quanto é lado para que Paulo Sérgio integrasse numa grande gravadora. Em 1972, ele assinaria um contrato muito valioso com a Copacabana, o qual, em razão das cifras envolvidas, foi considerado o maior acontecimento artístico daquele ano. Maior contrato daquele ano, meu compadre. Ganhou dinheiro, Paulo Sérgio, ganhou. Por conta disso, ele se mudou definitivamente para São Paulo, terra que adotou como sua. Pelo selo Beverly, Paulo Sérgio lançaria o todo 8 álbuns. Só pedrada, mano. Só pedrada. As suas brigas não vão resolver, nem vão mudar meu modo de pensar.
No dia 4 de março de 1972, Paulo Sérgio contraiu um matrimônio com Raquel Teles Eugênio de Macedo. É, meu compadre, a primeira esposa dele, a qual conheceria casualmente num pequeno acidente de trânsito. O casamento aconteceu secretamente numa cerimônia simples, em Castilho, pequena cidade do interior do estado de São Paulo. Em 23 de maio de 1974, nascia Rodrigo, que mais tarde usaria artisticamente o codinome de Paulo Sérgio Júnior. Paulo Sérgio é pai de Paula Mara de Macedo e Jaqueline Lira de Macedo. Rapaz, Jaqueline Lira de Macedo. Sendo que a Jaqueline é filha também da cantora Marlene Cavalcante, com quem Paulo Sérgio teve um relacionamento. E Marlene, infelizmente, já faleceu. E quem faleceu também foi o primeiro filho do cantor, o Rodrigo. Rodrigo faleceu no dia 26 de novembro de 2016, aos 42 anos, por complicações de esclerose múltipla. Vou colocar um trecho de uma visita que o cantor Edson Vander e eu fizemos ao túmulo da Marlene Cavalcante. Assista aí. A gente veio fazer uma visita à irmã do Edson Vander, a Marlene Cavalcante, né, Edson? Com certeza, matar saudades. A gente vem mais aqui dia de finados, né? Mas hoje é um dia especial do documentário da minha carreira, o Danelli, que você está me dando essa força. Eu fico muito feliz e vim aqui para mostrar o túmulo da nossa família inteira, né? Que, na verdade, a Marlene, ela faleceu de quê, Vander? De Covid. No ano de 2020, né? De Covid. Então, para quem não sabe, a Marlene Cavalcante foi esposa do Paulo Sérgio, né? É a canarinha do Iê. É? Bacana. Com quantos anos ela tinha? Você recorda? Ela tinha, se eu tenho 76, ela tinha 72 quando ela faleceu. Agora vi passar com outra mulher. Vou fugir. E ela deixou uma filha, foi? Ah, claro, deixou a minha querida a sobrinha, que é a Jaqueline Lira Macedo. Então, é aqui, tá? Aqui é o túmulo da nossa família, né? Desde o meu avô até a última foi minha irmã, Marlene Cavalcante. Me deixou muita saudade até hoje, porque ela foi uma pessoa que me incentivou muito. E eu hoje sou o Edson Vander por causa da Marlene Cavalcante, porque ela que me inspirou a ser um cantor como eu sou hoje, né? Gravando, cantando, fazendo show, televisão. E isso para mim foi uma surpresa, porque a Marlene sempre foi uma grande artista. Ela é a melhor cantora da família. Eu recordo com felicidade. No dia 27 de julho de 1980, um domingo, Paulo Sérgio fazia a sua última apresentação na TV. Essa apresentação ocorreu no programa do apresentador Edson Cury, o Bolinha, na rede Bandeirantes de televisão, onde cantou duas músicas do seu último trabalho fonográfico, O Que Mais Você Quer de Mim e Coroação. E fui eu. Ele cantou no meu programa exatamente no dia que faleceu, foi a última apresentação, exatamente, no dia 27 de julho de 80. Logo após se apresentasse no programa do Bolinha, nos arredores do teatro onde aquele programa era vinculado, eu vou te contar o que foi acontecer agora em detalhes. Fique aí. Na Avenida Brigadeiro Luiz Antônio, lá em São Paulo, Paulo Sérgio se envolveu em um acidente de trânsito. Talvez tinha provocado sua morte. O estresse, né? O estresse dessa situação pode ser que tenha provocado estresse e por isso desencadeou tudo que eu vou te contar agora. Ele saiu do auditório para pegar seu carro, estacionado próximo à Avenida Brigadeiro Luiz Antônio. Várias fãs o cercaram. Queriam beijos, autógrafos, carinhos, fotografias. Uma delas, agressivamente, começou a comentar fatos relacionados à vida íntima do cantor e sua mulher, Raquel Teles Eugênio de Macedo. Eu sei, não sei o que e tudo mais. Para evitar encrencas, os amigos trataram de afastar Paulo dela, enquanto a moça garantia que tinha muito a dizer ainda. Paulo, tenho muita coisa
coisa pra te falar, ela falava. Paulo, já nervoso, deu a partida em seu carro, mas quando manobrou o veículo, foi atingido por uma pedrada no para-brisa. A mulher jogou a pedra lá, mano. É muito estresse, mano. Por isso que a gente tem que ter calma, tem que respirar. Às vezes não dá, né? Mas tem que respirar, contar até 10, até 10. Conta até 10, conta até 200, se precisar. Fora de si, ele desceu do automóvel e partiu em perseguição à moça. Esta se refugiou no interior de um edifício, para onde o zelador não permitiu que Paulo a seguisse. Paulo, tu não vai entrar aqui. Fica aí, você tá muito estressado, tá muito nervoso. Fica aí, você vai fazer besteira. Fica aí. Furioso, Paulo avaliou os danos causados ao seu veículo e guardou vários minutos, esperando que a garota saísse do edifício. Seus acompanhantes procuraram acalmá-lo. Ô, Paulo, calma, toma uma água aqui, toma um suco. Ah, não quero, ele ficou estressado lá. Rapaz, e ele teria ainda 3 apresentações para cumprir nesse mesmo domingo. Antes que o domingo terminasse, ele tinha 3 apresentações. Finalmente, o convenceram a esquecer o incidente e sair dali. Eles foram rumo a uma pizzaria em Moema. Paulo tentou fazer um lanche, mas não conseguiu comer direito. Ele tinha muita dor de cabeça e nenhum apetite. A primeira apresentação foi no Grajaú. Quando terminou de cantar, Paulo chamou seu secretário, pedindo que ele encontrasse em uma farmácia e providenciasse comprimidos para sua dor de cabeça, que estava cada vez mais violenta. Ele ingeriu 2 comprimidos de uma vez só e partiu para Itapecerica da Serra, mas lá conseguiu cantar 4 músicas só. A sua cabeça latejava, dolorosa. A sua visão estava começando a ficar turva. Ficava meio tonto. Ele cambaleou, foi até o camarim. Logo depois, os amigos o encontraram, alternando-se entre gemidos e gritos de dor, e tendo tremores por todo o corpo. Começou a passar mal. Ele foi levado até o carro e transportado para o hospital Piratininga. De lá, o enviaram para o hospital São Paulo. Quando chegou lá, o mesmo já estava em coma. O diagnóstico foi rápido e muito assustador. Paulo Sérgio teve um derrame cerebral. Após as primeiras providências clínicas, Paulo Sérgio foi internado na unidade de terapia intensiva. Teve início, assim, uma desesperada batalha para sua sobrevivência. Os médicos se mobilizaram para tentar salvar o cantor. Amigos e parentes foram alertados. Olha, Paulo Sérgio não está bem. Ele está muito ruim. A gente vai fazer o que pode para salvar a vida dele. Apesar de preocupados, todos, tanto familiares como fãs, a equipe médica estavam confiantes até aquele momento. Afinal, ele era um homem forte, sadio e com apenas 36 anos. Com esse perfil, todos acreditavam. Pô, o Paulo Sérgio vai sair dessa. É novo, tá com saúde. Só que a gente sabe o que aconteceu, né? Foi feita a vontade de Deus. Na manhã de segunda-feira, do dia 28 de julho de 1980, os corredores do hospital já estavam repletos de pessoas que queriam ver e saber alguma notícia sobre o estado de Paulo Sérgio. O otimismo já cedia lugar a um certo desespero. Ninguém mais naquele momento tinha autorização para entrar na UTI, onde ele se encontrava. As reações de Paulo Sérgio continuavam desfavoráveis. O Dr. Pimenta, chefe da equipe, que incansavelmente tentava reabilitar o cantor. Após exames minuciosos, revelou aos familiares de Paulo Sérgio que suas possibilidades de sobrevivência já eram mínimas, quase nulas. Mesmo assim, a luta prosseguia. No hospital, a vigília permanecia contínua. Mais uma noite, o estado de Paulo Sérgio, ao invés de melhorar, se agravou. Às 14 horas e 30 minutos de terça-feira, 29 de julho de 1980, já não havia a menor possibilidade de melhora. O cantor Paulo Sérgio estava praticamente sem vida. Apenas os aparelhos mantinham sua respiração e seus batimentos cardíacos. Às 20 horas e 30 minutos foi anunciado o fim de uma longa e dolorosa agonia. Apesar de todo o esforço feito para salvá-lo, Paulo Sérgio estava morto. Assista aí a nossa visita lá no túmulo do cantor Paulo Sérgio. Eu estou lá do meu grande amigo Edson Vander. Para quem não sabe, o Paulo Sérgio, ele foi cunhado do Edson Vander. Então a gente veio fazer uma visita ao túmulo dele, não é isso, Vander? Com certeza, matar a saudade do meu cunhado, Paulo Sérgio. Então vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Daniel, a gente está aqui perto do túmulo desse grande artista. Esta é a última canção que eu faço para você. A gente aqui...
A gente, quando vem dia de finado, todo dia 2 de novembro, né? Nós viemos para cá, a gente traz violão, a gente traz teclado, a gente traz som. É uma festa aqui. O túmulo do Paulo Sérgio é o túmulo mais visitado do Caju todo dia de finado. Todos os anos eu venho aqui visitar o Paulo Sérgio, porque era meu cunhado. O problema é esse. E sou muito fã dele, tenho todos os discos dele. Um cara tão novo, né? Faleceu de repente. 36 anos, né? 36 anos. E a gente tá aqui fazendo a visita, tá aqui o túmulo dele, tá? Tá aqui, ó. Túmulo da família Macedo, tá aqui enterrado o pai dele, a mãe dele. E, cara, um artista excepcional. Canções maravilhosas que todos vocês gostam. Eu também sou um grande fã dele. E, Wander, como é que foi a convivência com ele? É, a gente naquela época todo mundo tava fazendo muito sucesso e a gente se encontrava mais em show, né? Uhum. Porta de gravadora. Sim. Mas ele era um cara muito legal, meu amigo. E tem um vídeo rolando pela internet dizendo que ele tinha falecido de uma pedrada, Wander. Que história é essa? Não, já? Isso não é verdade, né? Na época ele estava no programa do Bolinha, né? E a gente tinha uma fã chamada Marlene e foi com a patroa dela apresentar o Paulo Sérgio e eles não se entenderam, discutiram muito, né? Você sabe por que foi? Ele queria alguma coisa com ela, eu acho, né? Ah, tá. Aí ela não gostou. Ele não aceitava, não. Aí ela não gostou, aí ele saiu já para o show, já saiu muito preocupado, já botou o carro por cima da calçada, né? E foi fazer o show estressado, né? Aconteceu. O Paulo Sérgio foi casado com a sua irmã, né, Wander? Não, ele conheceu a Marlene logo no começo da carreira. Marlene Cavalcante, né? Marlene Cavalcante, né? Aí se apaixonou por ela, aí teve um romance. E daí... Desse romance surgiu... A Jaqueline Macedo. Jaqueline Macedo, é, né? É. Que é cantora também, né? Embora não quer mais cantar, mas ela também é cantora. Pois é, pessoal. A gente tá aqui, ó. O túmulo desse grande artista, Paulo Sérgio de Macedo. A gente fez essa homenagem com muito amor no coração. Eu tive a oportunidade, como vocês viram aí no vídeo, eu tive a oportunidade de ir lá no túmulo do Paulo Sérgio, lá no cemitério do Caju. Inclusive, nesse mesmo dia, a gente foi no Marlene Cavalcante, no túmulo dela, lá no cemitério do Cacuia, também do Evaldo Braga, no cemitério São João Batista, e lá também, onde Paulo Sérgio está sepultado, está o cantor, o saudoso Gerry Adriani. É bem perto, fica bem perto. E eu fui lá fazer essa visita para o Paulo Sérgio. Grande artista da nossa música popular, né? Da nossa música romântica, grande voz. Ele foi muito cedo. Cara, no momento que eu tô gravando esse vídeo, fazem 42 anos que ele se foi. 42 anos. Não é 42 anos? 42 anos, né? Eu tô errado a conta. 30, 90, 10, 2020. 42 anos. Então, tá aqui mais uma história. Vai chegando ao seu final. Muito obrigado por você ter chegado até esse momento do vídeo. Que Deus te abençoe, te guarde, te ilumine e te livre de todo mal. Mais um vídeo que você sabe que música boa, ela nunca sai de moda. Nunca. Permanece viva. Quando a música é boa, né? Felizmente, Paulo Sérgio nos deixou, mas tá aqui a nossa homenagem. A gente não cansa de homenagear esse grande artista. E a sua música nunca vai morrer. Sempre vai ficar viva aí. Pode passar gerações e gerações. Gerações e gerações. A sua música vai ficar eternamente viva aí. Muito obrigado, viu, gente? E você sabe que música boa nunca sai de moda. Até o próximo vídeo. Valeu!